Na música você tem que dar atenção pra ela ali, daquele jeito. Se você não der atenção pra ela, tá ligado? Ela não vai te render nada, ela é egoísta pra caralho, mano. Então, tipo, a lei é essa, tá ligado? Igual você disse também, só ter persistência no corre, mano. Tô aí agora aí com uma filha de 3 anos, tá ligado, mano? Também tô casado também. Então, tipo, ser pai, DJ e além de tudo ainda ter mulher, mas responsabilidade ainda de fazer as coisas, fala que você tá complicado. Não é não, eu tô até tranquilo assim, cheguei agora no morro, aí tô querendo fazer umas músicas, gravar um clipe, né, voltei pro Serrão aí de novo. Tô na casa do Vitinho, ele até me emprestou umas roupas. Faz atropelar as coisas. A vida inteira você foi atropelado e não conseguiu resolver nada. E agora, em 3 dias, você não vai resolver. Me fala, seu barraco, como é que tá lá? Deve estar todo destruído, né?